Oi, gente! Eu quero vos dizer uma coisa. Eu estou me sentindo numa completa desorganização. Ok. Parece que eu estava a necessitar mesmo de uma arrumação no meu quarto, de uma arrumação na minha vida e de uma organização à minha desorganização. Então, eu aproveitei para gravar um vídeo para vocês. Para vocês perceberem que toda a gente tem aquele momento que está desorganizado, desmotivado, que para e tem mesmo de repor energias. E não foi esse o caso, porque eu estive a fazer muita coisa, só que acabei por não conseguir dar conta de ter organização no meu quarto, nem nada do género. Então eu só fui acumulando a desorganização. Gente, o que eu vos quero dizer aqui também é que vai começar agora uma saga de regresso às aulas a seguir este episódio. Este é só um iniciozinho, porque começando o regresso às aulas com organização, vocês vão terminar as aulas com uma organização que vocês nem estão à espera. Então, organizem-se primeiro de mais nada antes de começar um regresso às aulas ou o que seja, ok, gente? Segunda coisa que eu vos queria dizer, eu quero-vos agradecer imenso pelo apoio que estão a dar no canal, pelo alcance que nós temos tido, pelo fortalecimento também que temos tido. Eu estou a trabalhar imenso para conseguir trazer-vos conteúdos, pelo menos com relevância para vocês, com o meu mais cuidado possível e trato, para vocês também terem algo com que possam se entreter a ver. E eu não quero que estes vídeos sejam para vocês ficarem sentados a vê-los, só simplesmente. Pelo menos vocês estiverem sentados ou deitados a vê-los, que sirvam para vos motivar também. Eu vou trazer dois vídeos para vocês, onde eu vou mostrar como eu vou organizar e métodos novos para me organizar. A primeira outra organização que eu sinto é no meu espaço de trabalho, no meu espaço de dormir, no meu espaço de lazer, que é o meu quarto. Literalmente, eu tenho trabalhado durante 2 dias consecutivos a edição, fazer vídeos, criação de conteúdo digital. Se vocês não acompanham tudo, passem lá nas minhas redes sociais. Cá em baixo vai estar a Twitch, que é onde eu faço lives. Sim, para quem gosta de jogos. Para quem não gosta e só gosta aqui dos vlogs, estamos cá. Para trabalhar aqui também nos vlogs com todo o gosto, porque também é uma coisa que eu gosto muito. E eu estou a tentar fazer um pouco de tudo e entregar um pouco de tudo meu. Só que, ao mesmo tempo, eu estou-me a desorganizar. Porquê que eu estou-me a desorganizar? Não é em questão de criação de conteúdo, mas sim em questão de eu vou fazer um vídeo e deixar as coisas ali largadas. Vou comer e deixar as coisas ali largadas porque vou fazer outra coisa. E depois tenho dormido imenso também. Acabo por dormir durante o dia e trabalhar durante a noite. Isso está-me a trocar um bocadinho nos horários e eu não gosto muito. Apesar que são agora 10 e 4 da noite, né? Enfim, simbora. Gente, eu vou-vos mostrar como é que está o quarto e vou-vos perguntar se vocês acham que está organizado. Guys, como é óbvio, na minha opinião, não está organizado. Porquê? Eu vou limpar o pó, vou varrer e vou organizar a minha estante com vocês, porque a minha estante é uma coisa que já me está a fazer confusão há algum tempo. Eu só pus a estante marcada assim para início do quarto, do tour e afins, mas eu tinha na minha cabeça que eu queria organizar a minha estante da forma mais correta possível para mim. E agora está a começar a vir o regresso às aulas e para um spoilerzinho para vocês, o próximo vídeo aqui do canal vai ser maratona de regresso às aulas, tudo vai ter a ver com o regresso às aulas, então assistam e deixem muito likezinho. E agora nós vamos limpar o pó, varrer, melhor, vamos varrer primeiro para limpar o pó. E depois vamos organizar. Gente, não sabe o pior ou o melhor. Então, ok, assim parece um anjinho. Então, gente, vou virar ao contrário, calma aí. Vê se assim com o azul fica fixe. Então, gente, eu estava tipo a gravar para vocês a questão de estar a varrer o quarto. O qual é que é só varrer o quarto, então não interessa muito. Mas o quarto já está varrido, tá? O de carpete de mandala está mais branquinha, ok. Mas tipo, a questão é, onde está a gravação? Não está. Enfim, vou limpar os móveis, vocês agora vão ver eu limpar os móveis talvez e vamos outra vez para a narração. Ou supostamente para a narração que devia estar a dar. Enfim, simbora.
E vamos de umas dicasinhas que eu vos possa passar que resultam comigo. Então, dica número 1. Vocês estão desorganizados. Vocês vão parar o que estão a fazer. Vão descansar. Vão fazer o que vocês gostam de fazer. Ver uma série, ler um livro, ouvir música, desenhar. Seja o que for, façam algo que vocês gostam. Por 1, 2 ou 3 horas. Façam o tempo que o vosso corpo precisar, necessitar. Não se obriguem a forçá-lo, que não vai acontecer uma organização de volta, não vai acontecer vocês ficarem bem com vocês mesmos. Então, deixem o vosso corpo descansar, ok? E partindo para a segunda dica que encaixa na primeira, vai ser, depois desse tempinho, vocês vão pegar e vão organizar o vosso canto, o canto do vosso trabalho, o canto do vosso fazer, ou o canto que vocês mais passam o dia. O meu canto é o meu quarto, onde tenho a área de trabalho, a área do lazer, a área do estudo, e literalmente eu acabo por organizar tudo uma vez só e eu sinto-me com um alívio total e uma renovação de energia que é inexplicável. Passando para a terceira dica, e não menos importante, depois da organização, vocês marquem tudo o que vocês têm a fazer. Façam um to-do list sobre a escola, sobre trabalho, sobre a vida pessoal, sobre o que vocês tiverem de fazer. Vocês têm sempre alguma coisa para fazer. Se não tiverem, e se for preciso criar alguma coisa para fazer, que vocês gostem, criem uma to-do list sobre isso. Tenham algum objetivo. Criem objetivos. E se manterem a organização, os vossos objetivos vão correr bem melhor. Gente, acabei agora de arrumar o quarto. O quarto ficou bem mais organizado. Está bem mais organizado. Falta só limpar aquelas prateleiras, mas eu limpei há 2 dias, 3, por isso eu também não vou limpar agora. E as prateleiras era o que estava menos organizado. Tirar a minha toalha daqui, que ela já está seca. Se ela estiver seca, vou já arrumá-la. Está seca, vou arrumá-la. E baixar os torres e descansar. Ok, gente. Como vocês conseguiram ver, eu organizei agora a primeira parte do quarto. A segunda parte eu vou fazer amanhã de manhã, vou gravar para vocês, que é literalmente a organização da minha estante, como eu disse ao início do vídeo, que eu já queria fazer há algum tempo. Só que como já são 10h30 e tipo cá em casa já está toda a gente deitada, não vai dar jeito estar tipo a gravar e a arrumar as cenas, tipo, acho que não vai ficar bem. Porque eu quero arrumar e quero dar algumas dicas, tipo, na presença do vídeo mesmo, não em narrar, porque acho que vai ficar muito deslocado da situação que eu quero transparecer para vocês. Eu agora vou aproveitar para editar vídeos, descarregar os arquivos para pronto, fazer outras coisas. E vá, mas agora já ajudou bastante, já deu aquele gatilho de organização, onde eu limpei tudo, tipo, organizei tudo, pus as coisas que tinha para pôr no lixo, e amanhã, simbora. Olá, bom dia, gente, do meu coração. Estou sem óculos. Que novidade, também estou sem barba, yay, e minhas rugas estão a desaparecer, yay! Enfim, gente, eu hoje estou aqui no chão, sentado no carpete. Como eu vos tinha dito no dia seguinte, neste caso que é hoje, eu iria dar um trato nestas coisas todas aqui, nesta organização, mas a questão é, neste compartimento aqui eu não posso mexer, porque está aqui tudo incluído para o regresso às aulas, ainda falta coisa que eu vou buscar hoje, mas... não vou arrumar, estou de facto a receber notificação. Vou mexer aqui, arrumar esta prateleira, a de baixo. Aqui esta de baixo também, esta aqui, esta. Esta aqui, esta e esta. Beleza? Porquê? Porque eu tenho muita coisa para arrumar aqui. Apesar que esta aqui eu posso vos mostrar depois. Esta não tanto, porque estas são as minhas coisas mais pessoais. Eu não vou mostrar tanto para vocês, né? E aqui a de baixo posso mostrar porque são coisas da escola. Então, tipo assim, simbora, vamos organizar isto e depois vamos gravar vídeo. E eu estou com uma camisa diferente porque eu vou emendar este vídeo no outro e eu vou já aproveitar para gravar o próximo vídeo que é... Eu vou aproveitar para gravar o próximo vídeo logo de seguida, que vai ser organizando a segunda parte, mas com o Notion. Se você não conhece o Notion, é tipo uma aplicação onde tu podes tipo, fazer um bullet journal virtual ou onde também podes tipo, estar-te organizado por lá. E eu só quero usar o Notion simplesmente e unicamente, exclusivamente para a escola. Porque o resto eu organizo por papel e folhas e vocês já vão ver como. E pronto, porque eu ainda sou daquele time de organizar pelas coisas escritas. Enfim, simbora de arrumar e organizar e chega de conversa, né?
Como vocês podem ver e reparar, eu no dia seguinte eu levantei-me e fui organizar uma coisa que estava-me a incomodar faz algum tempo. Então, literalmente, criem objetivos para a vossa organização. Ok, gente, voltando aqui, pois já, tipo, vocês já viram, eu já arrumei esta prateleira, já está arrumada, que era só tipo limpar e organizar. Esta aqui não era precisa de nada porque ela já estava organizadíssima de início, ok? E esta aqui é que eu decidi ao menos de organizar, que era dossiês antigos, onde eu só queria passar os documentos dos dossiês antigos para dossiês novos, que ficassem todos na mesma cor e ficassem todos tipo normal e não tivesse aqui um arco-íris aqui no meu quarto. Então decidi por optar por dois dossiês pretos. Este é do primeiro ano do meu curso, este é do segundo ano do meu curso e este aqui só tem folhas brancas neste caso, para dossiê, para fazer resumos e fazer algum apontamento ou fazer alguma cábula para apresentações ou afins. E só tem folha branca pautada e quadriculada ali dentro para resumos, portanto eu nem vou trocar dossiê e acho que não há necessidade porque o dossiê é novo. E assim fica uma forma de distinguir. Espero que tenhas gostado do vídeo até aqui. Se gostares, não te esqueças de deixar o teu like. E espero que tenha-te ajudado a dar motivação para conseguir ser organizado ou ser organizada e te inspirar a organizar-te, caso que estejas desorganizada. E pronto, gente. Estamos organizados, o meu quarto já está organizado. Eu vou-vos mostrar como está o meu quarto, ok? Ontem eu ainda estive a trabalhar, não desorganizei nada, então tipo, está tudo organizadinho como estava. E que eu vos mostrei. Enfim. Por isso a cama já está feita hoje de manhã, porque eu já fiz a cama logo manhãzinha quando acordei. Para dar uma questãozinha àquela coisa de motivar. E agora vou-vos mostrar esta, tá bom? Então, simbora. A estante já está organizadinha, limpa, já tem outra carinha. Este está livre e vai continuar livre. Porque eu vou querer pôr aqui outra coisa, talvez uma decoração, talvez uma planta. But, yeah, é isso. Tipo, ali também vai sair aquilo tudo dali. Aquilo só está ali temporariamente, que é para vos mostrar coisas para a escola. Já está aí um spoiler. Os meus livros que eu vou querer começar a ler, só que eu não sei quando é que eu vou começar a ler. Aquelas borrachinhas ali, que aquilo é para dar à minha prima. Só que eu ainda não entreguei ela, mas pronto, enfim. A caixa de baixo é de material escolar. Resumos, coisas da escola e papéis para resumos. Coisas full aleatórias, até vos posso mostrar. Tipo, é full aleatório, é só cabos e coisas que não faz sentido algum, por isso já. Manuais da escola, e ali são manuais do 10º, 11º, 12º, de ciências e tecnologias, que é para ver se eu consigo estudar alguma coisa. Não sei, se eu entender de início, perfeito. Se não entender, esquece. Por conta que eu queria fazer exame de matemática aplicada, mas não sei se eu vou fazê-lo. E aqui é as minhas coisas de higiene, comprimido, as coisas minhas pessoais e pronto, guys, é isso. Vamos acabar o vídeo aqui nesta vibe azul, tá, gente? Porque, literalmente, eu consegui organizar-me. Já me sinto bem mais organizado do que eu gostava. E agora, literalmente, a única coisa que eu vou fazer é manter a organização e mostrar-vos o outro método de organização que eu vou desenvolver para a escola. E vai ser um novo método de organização, porque eu nunca usei este tipo de método na escola nem nada. E vamos ver se vai resultar, tá bom? Então, vemos no próximo vídeo. Tchau, fui!